Olá, seja bem-vindo ao canal do Professor Badaró. Nessa série de vídeos de análise e desenvolvimento de sistemas, estamos estudando requisitos. Nesse vídeo, monitoramento de requisitos. Atualmente, o desenvolvimento incremental é comum. Isso significa que casos de uso evoluem. Novos casos de teste são desenvolvidos para cada incremento do software e ocorre uma contínua integração do código-fonte ao longo de um projeto. O monitoramento de requisitos pode ser extremamente útil quando o desenvolvimento incremental é usado. O monitoramento de requisitos abrange cinco tarefas. A depuração distribuída revela erros e determina suas causas. A verificação em tempo de execução determina se o software atende à sua especificação. A validação em tempo de execução estima se o software em evolução atende às metas do usuário. O monitoramento da atividade comercial avalia se um sistema satisfaz as metas comerciais. A evolução e o projeto colaborativo fornecem informações para os envolvidos à medida que o sistema evolui. O desenvolvimento incremental implica a necessidade de validação incremental. O monitoramento de requisitos dá suporte à validação contínua para analisar modelos de meta do usuário em relação ao sistema em uso. Por exemplo, um sistema de monitoramento poderia avaliar continuamente a satisfação do usuário e usar feedback para guiar aprimoramentos incrementais. Próxima aula, validação de requisitos. Te vejo lá. Tchau!